Se inscrevam no canal de Universo, deixem o like e compartilhem. Ó, gente, a gente vai começar a feira no curral agora, com o Edmilson das Vacas. E o seu vaqueiro. Tá. Ô, Edmilson, esse teu balde aí é de quantos litros? Esse é de, essa medida é de 15. De 15, né? É, essa, aí. Essa preta que o menino tira é de 12. Essa preta aqui de 12, né? É. Eu, filmei uma cabra lá, ali perto de Bom Sucesso, ali não. É, perto. Rapaz, o cabra tirou meio bicho desse numa cabra. Ele tá danado. E ele vendeu as três cabras por 5 mil. É porque leite de cabra é caro. Leite de cabra é caro e cabra tá no auge, sabe? Gosto de acostumar a vaca aqui, tá já acostumada, sempre tirar leite e amarrado. Pra não tá se mexendo, às vezes derruba um bardo, né? Não, deixa, tá bom. Não sei se foi um mato que a gente chama Tamiarama, que é danado pra... E o mundo. Essa vaca é arrumada que é danada. Segunda cria. Deixa eu tirar o leite pra tu dizer o valor dela, né? Uhum. É, devia se amarrar na perna. Vamos amarrar no... Vários cantos, né? Na cerca, né? É. Cada um tem uma forma, né, Dilson? É uma forma linda. Cada um tem a sua forma de trabalhar, né? É. Deixa eu mostrar aqui. O vaqueiro já tá aqui na tirada do leite. O leite é frouxinho de lá? É. Aí. É aqui chava, né, que tá tirando leite? É. Cadê o leite? Porque é a mais preta que tem. Isso é o que, Edmilson, que tu passa? Aqui é o seguinte, para ferimento, em peito de vaca, eu não vi ainda um remédio igual. Isso é o óleo de girassol. O óleo de girassol, e é, rapaz? Você compra na farmácia humana, meu. Sei. É, isso é humano, né? Olha aí, óleo de girassol. E não deve ser tão caro não, né? É? Não é muito caro não. Nada, isso aqui custa 9, 10 conto. Eu faço isso. É. Eu usava muito remédio veterinário, ganador, as outras, mas depois que eu comecei a usar isso aqui, meu amigo, não tem igual a esse, não. É, já tá com o peito ferido, né? Tá, com o peito muito ferido, porque é o seguinte, isso foi devido a um mato que tem, que a gente chama Tamiarana, que é danado pra... Tirada numa sarna na página branca, é, né? É, isso. Agora a tirada quem tem aqui, ó. Toma aí. Esse bezerro tá novinho mesmo, né? Esse bezerro tá com 16 dias hoje. 16 dias. Não abre uma lactação ainda não. Só de 30 a 40 dias começa. É. Depois de 30 dias pra frente, né? É. Isso. Diz que 60 dias tá no auge. É, pronto. Que é o ubre vai desinchando, né? É, isso. O ubre dela vai desinchando. É. Vai desinchando na agenda menor. Quando tiver uma vaca cismada pra não ficar perto, pode dizer, viu? Aqui não tem uma, não. É tudo, né? Aqui. Você tá tirando a vaca porque é acostumada toda a vida, ela no canto. E aqui eu gosto de tirar de vaca, eu gosto de tirar amarrado. O menino também tira solta aí, mas eu gosto de tirar de vaca amarrado. É tanto que tem muitas vacas aqui que quando... Acaba de chegar aqui, ela já vem, na hora já vem, ela vem de vento frequência, já para onde eu amarro ela. Ei. O cara me garantiu que essa vaca tem 25 minutos de leite. O cara garantiu? Me garantiu, que ela bem tratadinha tem 25 minutos de leite, eu não posso garantir ainda não. É, tu não pode garantir ainda não, né? Não, não estou garantindo não. Tá só dizendo o que escutou, né? É o que ele me garantiu. Ele disse que na primeira aqui, é a segunda, na primeira aqui ela deu 22. Geralmente vaca até a terceira aqui ela aumenta leite.
corrente aqui, a Feira no Curral, com Edmilson das Vacas. Edmilson, chama aí no telefone. 87302066. Falar com Edmilson. E o cota daqui, gente, é 83. E 86259742, meu filho Márcio. De Márcio. E o cota que é 83, viu? Porque tem gente que. Um cara tava, me encomendou 5 vacas dessa cor. Ele vai ver esse vídeo, ele liga pra tu. Ele quer 5 vacas lavradas. Não sei se você já arrumou, né? É um monte de gente ligando pra mim. Dê arrumar vaca assim, dê arrumar vaca pra mim. Mas eu não tenho condições, não. Nem tem conhecimento e o dinheiro é pouco. Eu sempre tenho, não tenho. Dinheiro não, mas graças a Deus. Tenho conhecimento, tenho crédito, graças a Deus. E o barão acho que já tá começando a sair. Deixa eu mostrar aqui a do outro vaqueiro. Já tá enchendo o bar de 12 litros ali. Aí como é o nome do sítio que tu mora, vaqueiro? Caiçara. Caiçara. E Naldo, mente demais, né? É. Naldo é o presidente da feira de soldados, da feira dos animais. Eu passei, deixei de filmar a feira, ele agora não tá nem pintando meu cabelo, tu viu? Tá parecendo uma raposa. Quem é? Naldo. Naldo Julião. Sim, tá, eu deixei de filmar ele, só andava pintadinho, eu bonitinho. Eu vi ele um dia, tava parecendo uma raposa, quando leva uma chuva, não tem? Aquilo é gaiato, né? Olha, gente, às vezes tem gente que diz, tiraram o leite todo do bezerro, mas quando a pessoa vai mostrar o leite de uma vaca pra pessoa, tira o leite do bezerro, mas deixa um pouquinho no final de mama, né? Com certeza. Porque tem gente que fica, eles não entendem, eles não acham. E tem que mostrar o tanto de leite que a vaca dá, senão o cabo não compra, né? Isso. Aí o bezerro depois passa, fica mamando uma vaca aí, mata a fome. Porque tem que mostrar o leite que a vaca dá, mas já fica ainda. Geralmente só quem tira leite todo de uma vaca é o bezerro. Exatamente, ele é ele que limpa. Evita até o mastito, né? Com certeza. Edmilson tá com quantos anos, Edmilson? Eu vou fazer 65 em dezembro. 65. Conheci lá no Ligeiro, não foi naquele dia? Isso. As coisas como tem de ser, né? Já tô aqui, né? É assim mesmo. Que chaba. Aqui eu vou mandar chamar. Ela já tirou um caleirão. Ainda dá mais ainda ela? Dá, eu tô tentando tirar ainda, né? Isso aí, olha gente, leite com força aí, ó. Isso é na primeira tirada, viu? E ele tira de manhã e de tarde. É que é o peito machucado, né? Vai dar outro. Isso aqui é da quixaba. Bênção de Deus que é leite. Bota da. Da cintinha lá. Essa aqui chama faz dias que tu tem ela? Faz não. Chegou sexta-feira também. Foi 5 vacas, chegou só 5 vacas, chegou sexta-feira. E o leite tá até um leite bom, tá não? Tá dando um leite bom, velho. É mais ou menos. Eu vou medir para aqui a produção. Aí deixa eu ver aqui. Aí no caso, essa quixaba que teu vaqueiro tirou. Ela deu um bar de leite, cheio, na espuma. E de tarde dá de novo, né? É, ela dá de tarde e ela tá dando em média de uns 9 de manhã, coado, que eu só falei coado. É. Uns 9 de manhã e uns 6 de tarde. Mais de tarde deixa um peito pro bezerro. Eu tô entendendo. Só tira 3 peitos. Porque tu deixa um peito pro bezerro, né? É, de taco eu só tiro de 3 peitos. Será que é bezerro novo, só tiro de 3 peitos? Eu sei. E no peito, no peito desse vai o quê? Vai quase 3 litros, não vai? Oi? Num peito fica quase 3 litros, não fica? Fica uma média de 2 passos. Só fica depois de 2,5 por aí. Dependendo da vaca. Pronto, aí o valor de quixaba é quanto? 9 mil. 9 mil, gente. Aqui vocês viram o vaqueiro tirando, viu?
Muito boa de leite, muito boa mesmo. Bezerro novinho. E ainda ela vai aumentar o leite, é porque tá começando agora. A vaca boa, vou rodear ela aqui, ó. Uma vaca nova, né? Opa! É uma vaca nova, né? Terceira cria. Terceira cria, ó. A vaca mais velha que tem aqui é essas, dessas cinco. Uma é de segunda e terceira cria. Ó, não tô vendo defeito nenhum. Ó, não tô vendo defeito nenhum aqui, ó. Vaca bonita, bem pretinha que alumeia, só tem o ubro branco. E a mãe de um bezerro, né? Oi. É um bezerro. É um bezerro. Aí, um bezerro. Isso aí. Acabou-se o ubro, só fica a pé. Como é que é, Edmilson? A vaca, depois que você diz que você termina de tirar o leite, ó. É verdade. Vê essa vaca como tava quando você chegou e veja agora. É. Vaca que não tem ovo de cana, é ovo de pé. E é porque vaca não tá... Que tem leite, vaca que se bota leite. É vaca pra botar leite nela, que ela não tá com leite dela positivo não, porque ela tá com 16 dias de parida. É. Aí o valor dessa vaca? Essa vaca é 9.500. 9.500. Quando minha tirou mais tanto leite ainda, não foi? Ó? Vou ver aqui, agora vou deixar isso pra baixar isso pra eu coar, pra eu ver. Eu só falo em leite coar. É, tô entendendo. Eu gosto de... Mas é um bocado de leite, né? Deixa eu baixar a espuma, né, Edmilson? Segura agora. Só tô um pouquinho pra 12. Foi isso, um pouquinho pra 12. É. E é porque não tá no pique dela ainda, não. Não, não. Eu tenho certeza que ela vai, hoje ela vai de 18 pra frente, na ajuda. De 18 pra frente, né? É. Quando chegou só tava dando uns 10. Aí tu batizou ela de quê? Essa é coração. Coração, gente. É 9.500, né? É, 9.500. Aí você liga pra ele e negocia com ele, viu? Deixa eu filmar coração pro pessoal ver. Peraí, repara tu. Ó, gente, aqui é coração, ó, vaca nova. Quantas crias tem essa vaca, Edmilson? Essa vaca tem a segunda cria. Segunda cria. Isso aqui que me disse que eu comprei o no curral dele, saiu com ele, veio comer. Agora, nunca tinha comido nem num carro. E de tarde é leite com força de novo. Ah. Aqui é da outra, né? Nova, essa é da quixaba, da primeira que tirou. 9 litros, coado, viu, gente? Coado, exatamente. É porque ele coa duas vezes pra tirar a espuma. É porque eu tô... Não tô filmando ele fazendo isso, porque eu tô segurando a peneira pra ele. Isso aí. Mostra os dentes de coração aí pro povo ver. Olha, olha, dentro de garrota, ó. É. Olha. O cabo disse que era quantas crias? Segunda cria, quem me disse, o homem que me deu, que me disse, foi o primeiro dono delas. É, mas vê mesmo que é uma vaca nova, bonita. Vou tirar porque já bota o remédio do peito, sabe? É, já bota o remédio, né? Já não tá fazendo, tem que trabalhar, aí. Eu me ensinaram até a fazer isso. Isso é água de quê? Água de casca de ameixa, um pé de árvore que tem na serra ali. É cicatrizante demais. Tô vendo, depois vou arrumar esse negócio aí. Toda vez que eu vim, tu arrumar as casquinhas dessa ali? Tem ali. Tem? Eu tenho aí já. Você já leu. Eu tô com uma vaca sofredora lá que tá. Não tem, eu não achei os remédios igual a esses aqui pra ferimento, principalmente em peito de vaca. Esse aqui é o seguinte: ele amacia o peito, ele cicatriza e amacia o peito da vaca. E é, né? É. E outra coisa que eu achei nessa vaca aí, os peitos dela muito bonitos, bom de tirar, boa, né? Boa tirada. Vaca tem tirada. Tem um peito maiorzinho, um pouquinho esse aqui, mas o cabo nem. Só quando tá cheio mesmo. Não, mas se... a xiringa é a mesma, não tem diferença. Eu tenho um dedo da minha mão, tem um modo que é outro. É. Nada é igual, né? Parece, mas não é. Com certeza. Essa aí é a castanhola. Essa aqui é a castanhola. Tudo vaca que foi chegado logo, né?
foi? Tudo vaca que chegou a semana? Essa que chegou sexta-feira. Nós estamos tirando assim. Essa aí já vai. Caixão lá vai dando muito leite, isso. Vai mandar um alô pra Naldo, não? Nada sem futuro, né? Eu quero agradecer a Francisco Ailton, que doou R$50 para a gente ajudar a vaca sofredora. Muito obrigado, viu? Deus lhe paga. Só quem sabe lhe pagar é Deus mesmo, viu? Muito obrigado. Um abraço para você, Francisco Ailton. E João Pedro deu R$10 para ajudar a vaca também. Muito obrigado, viu? Que Deus lhe dê em dobro a vocês dois, viu? E um abraço para os dois. E gente quiser se inscrever no canal de Desbravando o Sertão, vou fazer uma parceria mais ele. Quem gosta de ver chuva, quem gosta de ver... Esse cara filma muita chuva no Nordeste em peso, viu? Quem quiser ver, é só se inscrever no canal Desbravando o Sertão. Você vê que essa vez está chovendo em Cajazeira, na Bahia, Paraná, aqui tem família lá. Ele filma muito, muito, muito mesmo. É Desbravando o Sertão. Aqui é o leite da castanhola aí. Leite da castanhola. Essa aí cortou nos arames, foi, Edmilson? Foi, acabaram, você quebrou lá do caba tem lá, esse caba nem com o Rafael, esse curral velho de arame, meu amigo, só você vendo. Sempre vem dessas assim, né? Uhum. Edmilson, essas vacas quando vem com carrapato aí tu dá injeção ou porque vende logo também? É o seguinte, eu dou banho, certo? Mas eu tô aguardando um produto que eu fui pedido. Que a gente bota na ração ou no sal. Eu usei o de fly, não tem igual. Aí tô esperando chegar outro produto, que outro cara disse que é melhor do que ele. Eu digo, se eu quero que seja só igual, não quero melhor não, seja igual de fly. Porque quando eu usei o de fly aqui, eu não me preocupei com mosca, com carrapato, com nada. Podia vir de onde vinha. Não tinha esse problema. Veio daí, agora chegou. O disse que o Detomax, né? É, mas é porque a gente tá na injeção de verme, mas ela. É poucos dias. Eu sei. A gente dá a injeção de verme para carrapato cai, mas é poucos dias, certo? Eu sei. O certo. Agora eu usei o de fly. Eu usei o de fly aqui. O de fly é bom? Não tem, é caro, mas não adianta. Não tem material caro se ele é bom, não. É verdade. Certo? Entendeu? Eu usei aqui. Deixei já. Estou esperando agora porque o cara me passou outro produto. Eu estou aguardando. Eu disse que eu mandasse até eu saber, porque quando fosse amanhã ele já mandava para mim. Então eu estou resolvendo com o. Eu mandar comprar, porque aqui eu estou dando banho. Sim. Um pouco de dia começa, tem tudo de novo, que é o seguinte, é o detalhe, como ele falou. O problema do carrapato não é esse aqui. O problema do carrapato mais é o que está no pasto. Você dá um banho, quando é com 3 dias a vaca chega... É ruim no Globo Rural isso aí. Isso, entendeu? Aí aqui... É verdade que eles têm que dar um tempo sem botar o gado naquele canto. Aí é o seguinte, mas você não tem como, é difícil. Não tem canto para nós, não. Tem, em todo canto tem. Você tem um monte de gado aqui, tem outra que nunca tem um. Os fazendeiros lá grandes, eles pulverizam uma parte e aí tiram o gado de lá. Mas não é aqui. Aí eu vou fazer o seguinte. Esperando. Ele disse que é melhor do que o de fly. Não sei, eu não acredito não, só quando eu vi. Tu sabe o nome ou não? Não sei ainda não. Ainda vou saber. Mas tu vem no outro vídeo nós fala, pra rodar o pessoal, ele né? Quer até que é o seguinte, se ele mandar, ele quer me dar 30 dias pra fazer o teste. Ele disse, só com 20 dias você vê o resultado, mas eu vou dar 30. Você só me paga depois de que você fizer o teste. Ele disse, se dessa você vê que dá certo, eu vou botar pra você vender pro seu conhecido por aí. Tu é um homem inteligente e desenrolado, viu? Gostei mesmo. Eu tô aguardando. Aqui pra amanhã, eu acredito aqui pro final da semana cheia. É porque tu gosta do que tu faz, né, Edmilson? Oi? Tu gosta do que tu faz, né? Eu gosto do que eu faço. Vai ficar numa condição, mano. Isso aqui ainda vai valer muito dinheiro, um litro de leite. Por quê? Só tá ficando criando vaca. O dono que tem coragem, tem discussão, tem uma família unida mais ele. É, porque os fazendeiros grandes estão abandonando porque não tem gente para lutar mais ele. É, semana. Não quer lutar mais não, por vaca não. Vaca é o seguinte, você tem que saber que vaca é cativeiro. Mas só para mim é um cativeiro bom, para mim é uma diversão. Aqui eu nasci em igreja, não estudei, não quis estudar, não tive vocação para estudo. Certo?
Cada um tem uma vocação pra uma coisa, né? Aí, mas eu, meu pai me ensinou a trabalhar, graças a Deus. Criei meus filhos, criei trabalhando, eles estudaram. Eles estudaram porque a vocação deles foi outra. Foi. Mas assim mesmo, todos os dois são criadores. Teus filhos são formados, Edmilson? É. Teus filhos é formado, é? Um professor e outro técnico em telecomunicação. Tu não se formou, mas ajudou os filhos a se formar, né? Oh, graças a Deus, e eles tiveram o destino próprio dele, graças a Deus. Onde se entendeu de gente, passou de maior, né? Nunca dependeu de mim para nada, apenas me ajuda. Cada um tem seus empregos, graças a Deus, tranquilo. Bem, a menina formou enfermeira, hoje é enfermeira. Graças a Deus. Só tenho a agradecer a Deus pela minha família. É verdade. Não tem. A mim. É o seguinte, olha, a família tá no bem. A família é a base de tudo. É a base de tudo, é. Se um filho do cabo tiver doente, você não é o mesmo para trabalhar, né? Já fica perturbado. Exatamente. É, deixa aí. Edmilson, como é o nome dessa vaca lavrada? Essa lavrada ainda falta batizar. Eu já pensei aqui, vou pensar ainda. Não é lavandeira não, né? Ainda é não. Porque todo que tem lavandeira, né? Tem, mas aqui não tem não. No momento não. Bom, tu pensa aí, isso no nome que eu vou filmar aqui. Vou. E essa que o menino tá tirando leite, tá batizada? Não, também não. Essa aí é uma vaca madura. É uma vaca madura, já. É, essa aí é uma vaca madura. Olha, essa vaca aqui já é uma vaca mais madura, viu? Não é novinha não, mas também não é velha não. Sim, ela pariu aqui, né? Pariu aqui, tá com uns 45 dias mais ou menos. Essa ali, ó. Essa é uma vaca madura, né? É. Aí o cabo chegando e querendo interessando, é pra vender também. É pra vender também. Aqui no forro você diga, viu? É, aqui todas elas, se o cabo interessar, é pra vender. Sim, a Udifly acaba a mosca tudo? Udifly é pra carrapato e mosca do chifre. Me diga uma agora coisa. Agora custa hoje, ele vem um potezinho com 1,1 kg. Ele custa hoje em torno, eu acho que de 200 a 210 um potezinho daqui. Mas dá pra usar no bocado de vaca? Dá. Eu tenho até, porque eu não tenho no momento agora de cabeça, eu não tenho. Dá pra tratar quantas vacas no ano. Sim. É porque a gente vê que essa agonia se mexendo com as moscas, né? Muito. Ó, então meu filho aqui. Chegou aí, né? Olha aí, meu filho. E rapaz, bom dia. Você é o filho de Edmilson? É. Eu tava aqui, um bebê lá de cama. Esse é o Mazé. Eu tava aqui falando com o Edmilson, que ele dizendo que ele é muito inteligente, né? Uhum. Ele é esperto, Edmilson. Aí tu mexe com vaca também? É, a gente, vamos dizer assim, é como se fosse uma atividade extra. É, né? Aí você é formado, tu? Sim. Formado em que mesmo? Sou formado em pedagogia. Da educação, professor. Professor de. Diretor de escola. Estou entendendo. Isso aí. É que eu não estudei muito, aí você fala com essas palavras em inglês, aí pra mim é inglês, né? É. Mas eu tô entendendo. Ah, pois é, eu tô aqui fazendo um vídeo para Edmilson vender umas vacas aí. Viu? Sim. Deixa eu ver quantas vacas faltam. Falta um bocado. Edmilson tá com um bocado de vaca aqui, viu? Já tem mais, cara. Já tem mais, não tem? Já. Se Deus quiser vender vaca aí, aí dá certo, né? Ele já acostuma a vender muita vaca, vende muita vaca, que eu conheci ele lá no Ligeiro. É porque é o seguinte, eu não, pelo tanto de vaca que eu já vendi, eu era para estar ter muito troço. Mas graças a Deus, o filho daquele que se conforma com o que ele é, com o que ele tem, certo? É. Porque tem cabra que quer ganhar 2,000 contos numa vaca, não quer ganhar 1,000 contos numa vaca, eu ganhar 200 contos, tá livre, eu tô vendendo. Eu já comprei muita vaca, comprei e vendi muita vaca já. Sim, aí esse preço que tu pede nas vacas, mas se o cara ligar e tem uma conversa, né? Tem, ainda tem uma conversa, pouca, mas tem. Mas todo, tem, né? Todo negócio tem, entendeu? Toda proposta tem sua contraproposta, não é isso? É verdade. Né? Eu vou lhe mostrar o leite da vaca lá, que é mais idosa. Eu sempre tenho um óbvio de dizer, toda carta merece resposta. Pode ser para dizer desaforo o cabo, mas o cabo merece responder. Desabafar, né? É. Senão explode. Não é isso? Deixa eu mostrar aqui. Logo nesse tempo que tu já tirou. Aqui. Aí já foi o outro mais, não foi? É.
Pronto, vamos, tu vai coar primeiro? Vou botar lá pra depois coar, né? Pra nós dizer o tanto de litro que deu, né? Lacona aí, ó. Ele não botou na mão ainda não. Olha a lacona aí, bonita aí, ó. Aí o nome dessa? Lavareda, é? Essa é Jandaia. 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 Jandaia tem um brão bonito também, viu? Aí vai tirar o leite dessa agora, né, Ademilson? Agora, começar ela agora. Tô galera não dizer pra ver se ele apoia, mas ele não tá querendo. É, tá com. Tá. Isso aí. Aí eu vou. Pronto. Ver se ele chega que o peito tá sujo. Ó, gente, aqui é o leite aqui, ó, dessa daqui, ó. Põe na minha medida aqui, ó. Olha. E, gente, quem quiser ver vaca mesmo, venha direto no curral olhar se o Ademilson tirando o leite. Estão coando para tirar espuma para a gente dizer quanto litro deu. Eles passam uma vez, duas vezes, para tirar a espuma todinha. E a terceira vez. Você dá a parte da manhã, viu? De tarde tem mais. É desse lado de aí. Levanta. Dá 9 ou mais? Dá quase 10. É. Quase. Dá mais de 9. De manhã, né? De tarde tem mais. Tem gente, por que tirar duas vezes? Porque as vacas leiteiras. Olha aí, como que é isso aí? Mostra aí qual é. Sim, isso aqui é da castanhola. Castanhola. É os dois, né? É os dois? Não, o de castanhola é esse, né? Ou de lá? Rapaz, de. Esse aí. Castanhola é isso aí. Esse aqui é. Aquele outro é da que eu não batizei, mas eu já vou batizar pro rainha. Rainha, né? É, essa ali. Segura no ar assim, aí dá pra ver que fica no nivelado. Deu mais de 9 também, foi? Não. Quase 9, foi? Litros, quase 9 litros de castanhola. Tem aqui. Oi? E nada que tem aqui. É, tô vendo, é só pra fazer uma torneira aí. Viu? Qualquer menino que. Aqui se você vier com raiva, na hora que você se abaixar para tirar o leite, passa a raiva. Então vamos ver quanto assim é recuar ainda. E lembrando bem que essas vacas chegou sexta-feira e está tratando dela ainda. E são de bezerro novo, aí demora mais um pouco soltar mais o leite. Quase 10. Foi quase 10 mesmo, viu? Foi na parte da manhã, viu, gente? E ainda tem bezerro pra mamar. Tem tudo. Tira mais pra nós um pouco. Sim, aí o preço da rainha? Foi 9,500. Sim, é porque nós tínhamos filmado ela no começo e a gente. Pega aí pra ele ver os dentes da vaca, mostra os dentes da vaca. Aí. Olha lá a ponta dela. Isso é lindo, cara.
Puxa uma boca, teu dedo pra cima. Olha aí. O dedo de uma bezerra. Isso aí. A rainha tá com três crias, é? Terceira cria. Terceira cria. Gente, nós vamos pro próximo vídeo, viu? E se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe. Se inscrevam no canal Dinho Universo, deixem o like e compartilhem.